部屋を死守しろ。バイオハザード物質を守れ。バイオハザード物質を発見。突入まで10秒。有刺鉄線設置。残り5秒。敵部隊がバイオハザード物質を発見。心拍センサーの準備ができた。Alguma coisa aí, mano. Não, velho. Tá estranho. Parece que você é um robô, velho. Tá. Microfone, velho. O meu fone do microfone tá zoado. Tô louco, mano. Que estranho, velho. E aí? Não. Peraí, velho. Mas não, minha TV também vai estar fazendo o mesmo barulho, velho. Sei lá qual é, mano. Latina, mano. Ó, você tá andando com eles. Tem dia que ele joga bem, velho. Mas tem dia que, mano, ele fica excitado, velho. Aí fode, mano. Lá há pouco tava jogando o Division lá com o Gustavo, mano. Aí ele falando um monte, velho. Mano, ah, vai tomar no seu cu, moleque. Caralho, tá enchendo o saco. Jogando bagulho B. Aí, mano, do nada o cara apareceu na minha frente e mete bala, né, velho? Aí você fica como procurado, né? Aí ele também ficou como procurado, aí nós morreu. Aí falou, mano, é que você tirou no cara, não sei o que. Eu falei, não, mano, joga sozinho então, velho. Tá achando ruim, joga sozinho. Beleza, mano. Falou. Agora que o mano...